não! É o dia de arrasar, Queres! É nesta segunda, só nesta segunda, em todas as lojas Queres, preço à vista em 10 vezes iguais e fixas. Não é loucura! É o dia de arrasar, Queres! Móveis e eletros pelo preço à vista em 10 vezes iguais e fixas. Só nesta segunda, dia de arrasar, Queres! Preço à vista em 10 vezes iguais e fixas. Ah, eu tô maluco! Dia de arrasar, só no Queres!